A Sweet Flight foi uma experiência que me possibilitou trazer as minhas raízes e meu DNA de uma forma leve. Mesmo que distinta daquele embasamento barroco, rococó, Minas não é feita apenas disso. A mineridade, na sua informalidade, é o afeto, hospitalidade, natureza, fé, e aqui se ganha um fator muito mais poético, que tende aos detalhes escolhidos. O volume monolítico revestido com brise resulta em uma permeabilidade com o externo, que brinca um pouco com esse efeito de luz e sombra, e o que remete muito à renda do artesanato local. O projeto não foi pensado de uma forma atemporal. Acredito que o termo atemporal tira a identidade do momento, e esse traduzir o tempo e responder a ele é uma habilidade da arquitetura desde sempre. O tapete de algodão feito no tear manual amarra uma ordem orgânica no layout. O mix de madeira foi proposital, de forma a criar uma unidade de linguagem onde todas as madeiras coexistem com ponderação. No banheiro tive um apoio bem especial da Deca e coloco em xeque as noções clássicas de privacidade, trazendo uma conexão com a natureza do entorno. O forro recebeu uma textura que enaltece o rústico e, sobretudo, traz uma memória afetiva das casas originais mineiras, cheias de significado. Uma narrativa materializada, construindo história e preenchendo vazios de uma forma não óbvia.